Bienvenidos a una nueva edición de MP4. Exactamente. Ay, bien, la verdad que me encanta porque la gente espera este horario para decir, bueno, vamos a disfrutar lo mejor, lo de lo mejor. Eu não tenho culpa de comer quietinho no meu cantinho, boto pra quebrar. Leva a minha vida bem do meu jeitinho. Sou de fazer, não sou de falar. Vem, olha a cabecinha, ó.